Aliás, interessadas em instalar tendas nas praias de Tambaú, Cabo Branco, Manaíra e Berça. Esse cadastro começou. Na, aliás, começa na próxima segunda-feira, né? isso, diretor? Então, olha, se você quer passar o Réveillon na Orla, aqui na capital, fique atento, porque esse cadastro para você colocar lá a sua barraca, a sua tenda, começa na próxima segunda-feira. E aí é necessário que você apresente RG, CPF, comprovante de residência atualizado e certidão negativa dos tributos municipais. As solicitações serão feitas na CEDURB, localizada no centro administrativo municipal que fica em Água Fria, ou seja, você tem que ir até lá. Na Sedurbe para fazer esse cadastro que pode ser feito até o dia 21 de dezembro. Ou seja, começa! No dia 17, vai até o dia 21. 17 é numa segunda-feira, 21 é numa sexta, das 9 da manhã até o meio-dia. E aí recomeça de 1 da tarde até as 4 horas. E as autorizações serão entregues aos solicitantes nos dias 27 e 28 de dezembro. Só pode montar a barraca lá na Areia da Praia se tiver essa autorização, hein? Olha, um policial militar ficou ferido.